Ó, molecada, eu tenho algumas teorias. Eu acho que eu, na verdade, ali, eu tô. Como é que fala? Eu acho que eu sou a cópia. Porque eu falei que tinha essa ideia da cópia, né? Por conta do Givânio. Ah, é? Tudo bom com vocês? Estamos aqui na segunda parte, molecada, do Jardim do Bambam 2. Tá, temos que pegar baldes com um zóio. Sala do chefe. Ele não é chefe, ele só. Mas ele é o chefe. Tá, tem alguma coisa aqui. Olha. Apertei aí o botão. Quê? Ui, peraí, dá pra pular aqui? Ah, um cartão aqui. Opa, opa, opa. Vem cá com o pai. Aê, chefe, tia! Fitias secretas. Vamos lá, vamos pegar aqui o bagulho. Já peguei uns balde. Virou balde basics. Saudade do balde. Saudade do balde. Quando sair a versão completa, nós joga também. Esperando vir. E, molecada, me peço desculpas porque eu tô um pouco gripado. Então, se eu parecer um pouco desanimado, é porque eu tô gripado. Mas não me peça você de deixar um like e você curtir o vídeo. E vai ter muita coisa de Jardim do Bambanes. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Faltam três. E você se inscreva no canal. Tem muita coisa legal aqui, molecada. Estamos agora no Jardim Bambam. Agora é do xerife Toadster aí. Dá pra clicar aqui? Acho que dá pra clicar aqui. Não entendi. Tá, então eu acho que realmente eu sou uma cópia. Tá, porque perto pra começar o round 1. Tô entendendo. O que que temos aqui? Ah, mais um cartãozinho. Tá, agora eu tô curioso com o que eu recebi aí, dessa fitinha secretas. O que foi? O que eu tenho que fazer? Tô entendendo. Entendi. Ah, eu sou um sapinho, entendi. Aê, peguei o chapéu da bruxa. Ah, siga a luz. Ah, tá. Vocês vão desaparecer, entendi. Round 2. Não, fui round. Ah, eu não passei, eu não apertei todas as luzes. Ah, eu tenho que apertar as luzes. Eu tenho que pular certo. Entendi. Se eu não pular certo, não dá. Ah, é porque eu achei que eu tinha que fazer algum outro meme, mas tudo bem. Vamos lá. Aê. Beleza. Aê! Cassino! Ah! Vambora. Aê! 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 Aí foi o round 1, aí cadê o resto? Ah lá, ó. Ah, agora vambora. Aê, passou pelo pântano do Guinness ruim, né? Meu querido amigo Mister. Tá. Ah! Esse lado. Ué. Cara, eu tô sendo jogado pros lugares. Eu não tô gostando muito disso, não. Porque as pessoas já estão me levando para lugares esquisitos. Ai, minha voida. Ai, meu coração. What happened to you is one of Stinger Flynn's tricks. He left for the progressive sector, but we have something more important to deal with right now. See Nab Mab's room?
It's open now, which means he's inside. He's on the hunt, and it's too dangerous to do anything in this state. We have to deal with him. Entendi. Luckily, I have a solution, but you won't like it. Tá bom. Head to the medical sector and we'll talk there. Setor médico. Entendi. Tá, meu filho, o que que vai fazer agora? Tem alguma coisa aqui? Tem coisinhas aqui, ó. Ah, peraí! A relatório do Peter... Oh! Peraí, QR Code. Caso 13, cria Saora Kirola... Ah, a água-viva, basicamente. O caso 13, ele aconteceu de repente, né? No começo, é mais uma parte de prioridade dos outros casos. A gente começou a mostrar sinais de que o corpo e o cérebro tinham atividade. O que quer dizer que o teste pode ser feito em breve. Deixa eu colocar um negócio de QR Code aqui. Dormente por 2 até 3 semanas, observando, né, os casos do Givânio, né, os genomas misturado, né, de todo o seu corpo. O caso 13 é um aspecto muito anormal. O corpo do 13 foi ficado dormente por um dia inteiro, e a sua neuroatividade do nada fosse reativada como se fosse nova. A teoria é que o fenômeno acontece depois de ser feitas as modificações aplicadas do Givânio, né, e depois de ser usado no caso 12G. O que pode permitir, né, a parte máxima de velocidade. Ele não está pronto para a... Hã? Ele não está pronto para a apresentação. Veio um site aqui... Slime. QR. Peraí, molecada, peraí. Eu derreti. Tá, deixa eu copiar e deixa eu abrir isso aqui no meu computador. Para vocês verem também. Ó, molecada, vocês estão vendo a imagem aí, ó. Tô mostrando a imagem pra vocês, é como se fosse a Slow Celine. Sabe? Derretidona, assim. E tá escrito um 2. Ah, começou, né? Eles vão fazer um ARG. Eles vão fazer um ARGzinho. Tá, eu acho que eu vou deixar isso aqui pra um vídeo pra gente poder ver o que que é e analisar melhor. Tá? Mas vocês viram a imagem. A imagem tem coisas. A imagem tem coisinhas. Entendemos, né? Então, depois nós vemos o que que tá rolando ali. Por enquanto, nós vamos continuar no Guaime. Porque eu não vou parar a jogatina, né? Nós vamos continuar aqui. Tá, eu tenho que ir na parte médica. Se eu for ali, o Nabi-Nabi vai roer o meu nariz inteiro. Vivo. Tá, onde que é a Medical Bay? É do lado. É aqui do lado. Vambora. Ô, filho, vamos. Vamos pro lado? Oh, meu Deus do céu. Tá. É do lado aqui. Oh, meu Deus. Tá. Pera aí. Vamos lá. Show de bola! Chegamos! E aí? Olá! Tudo bom? Como é que estamos? Ala médica. Ih, rapaziada. Você acha que vai aparecer aquele canguru? Acho que agora é a hora do canguru perneta, viu? Canguru brabo. Uia, meu Deus do céu. Tá, deixa eu ver se tem alguma outra coisa antes da gente ir mesmo, que eu acho que... Se fechar, a gente perde segredos, né? Eu tenho sempre essa desconfiança. Tá, tem uma sala aqui. Deixa eu ver se eu consigo. Não tenho cartão. Mamou. Deixa eu ver se tem alguma coisa. Não, tem um negócio de mexer aqui. Tem tábua. Não tem muita coisa mais, não. Tá, vamos passar aqui. Alô? Olá! Um doutor, sabe prevenir o excesso de Vânio. Ai, meu Deus do céu. When Nab-Nab escaped, it wasn't long before workers started to disappear. Of course, precautions and training can only get you so far, so we had to think of a more permanent solution. Nabnalina was that solution. We had a theory that Nab-Nab was as aggressive as he was due to his loneliness. We never got to prove this theory right, as the collapse happened during the surgery. That's where you come in. You'll be carrying out the final steps of said surgery. Givanium-related procedures are very delicate.
So I'm going to need you to pay very close attention to these instructions. Tá bom, the filho. Hard part is already done. All you need to do is mix the right concentrations and inject her with it about 6 times. The machine with the droplet symbols is where that's done. When it's time, the screen will light up with the symbol of the needed concentration. For simplicity, the concentrations have been represented by colors. Mix and achieve the right concentration. Then collect it in the syringe and give it to Navnali. The machine with the colored pipes will occasionally shift to the wrong colors. And when that happens, use the given tongs to revert them all to their normal state of green. The buttons on the walls will also malfunction at times. When that happens, hit any ones that are lit with your drone. The excess Javanium that you can find in the room will deplete when anything malfunctions or when a concentration is needed to be delivered. The procedure stops if any of the 4 depletes completely. And what happens next is never good. Teach Only you. The best of us perform Javanium procedures. But we don't have much of a choice. Teach good you. Luck. Obrigado! Obrigado, parabéns. Tá, eu já tinha as coisas da parte correta. Ai, meu Deus do céu. Ai, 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 ai. Tá. Tá bom. Vamos começar o procedimento. Entendi. Precisa do verde, vambora. É uma seringa pra transferir a substância, tá. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Tá, peraí, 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 peraí. Eu tenho que mexer aqui. Aqui tá com as cores tudo errada. Peraí. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu, que bizarro. Peraí. Beleza, a gente já fez ali. Tá, eu preciso agora do azul com verde. Vamos, fi, vamos, fi, vamos, fi, vamos, fi. Tá, aplica aqui. Eu preciso do drone. Drone, aperta aqui. Tá, vem aqui. Tá, o roxo, o roxo, o roxo. É esse. Com esse. Demorou, demorou, demorou. Tá, tô entendendo. Tá indo, tá indo, tá indo, tá indo, tá indo. Tá, tá, vem cá, vem cá, vem cá. Vamos aqui, vamos aqui, vamos aqui, vamos aqui, vamos aqui. Beleza, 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 beleza. O drone. Não, aqui a seringa. Ai, meu Deus do céu, só azul, só azul, só azul, só azul. Corre com o tempo, corre com o tempo. Vamos lá, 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 vamos lá. Vamos, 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 aplica. Pega aqui, corre, corre. Meu Deus do céu, correria, correria. Vai lá, filho, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Beleza, já apertamos. Agora a gente tem que arrumar aqui. Beleza, arrumamos. Tá ali já. Ah, foi, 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 foi. Vermelho, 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 vermelho. Vamos, filho, vamos, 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 rápido, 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 rápido. Tá, pera aí, eu tenho que ficar aqui. Foi, foi, foi. Foi, Deus é pai. Aê, cassino! Tá, foi, foi. Mas, ai, ai, ela já saiu. Ai, oi, tudo bom, senhorita? Tudo bom? Eu fiz um ruim. Eu criei um ruim, eu criei um ruim. Ai, meu Deus, eu criei um ruim. Ai, eu criei um monstro. Oh, meu Jesus amado. Tá, vambora. I hope that wasn't too hard. É, foi tenso, anyway, mas tudo bem. Grab the audio disc and head back to the aquatic sector and play it on the big speaker in the lounge. Time for a spider union. Entendeu. E ali, dá pra ir agora?
Tá, mas ela... É, tá. Não dá. Tá, então ali deve ser a porta secreta com coisinhas, né? Muito possivelmente. Tá, a gente fez a ruim 2, né? A gente fez aí. Ai, que coisa absurda, velho. Tá, eu vou pra cá. Vambora. Vamos lá, molecada. Temos que ir. Tá, interessante. A gente agora chegou na paradinha do... De pôr a fitinha. A gente achou. Ah, e aí? Ih, um sapo! Um sapinho! Um sapinho normal. Um sapinho! Os sapinhos fazem um... Ah, um... Ah. E aí? Oh! Oh, travou o CD! Travou! Ah, não é possível. Travou o disco ali. Pô, molecada, aí complica, né? Travou o disco. Tá. Tá, eu vi essa fita secreta. O sapo seria o xerife Toadster antes de ser o xerife Toadster? Eles estão fazendo misturas com animais mesmo? Entendi. Que animal então eles estão misturando pra fazer o Bambam? Não sei. Vamos lá resolver essa treta. Vamos resolver essa pataquada. E temos que avançar no game, né? Tá, chegamos no ruim. Não aconteceu nada, molecada. Tô dando uns cortes nos vídeos justamente porque não tem nada muito pra mostrar, né? Tá, vamos tocar aqui o negócio que nós pegou então. Oh, peraí. Fui trancado aqui no lagoio. Não, peraí, o que tá acontecendo? Ah. Tá. Ah, meu Deus do céu, o que tá acontecendo? Ah. Meu Deus, o que tá acontecendo? Meu Deus do céu. At last, he's no longer miserable. Tá, ele não tá mais infeliz. I'm surprised they both weren't originally members of the mutants below. They'd certainly fit. This is... Oh, meu Deus do céu! Tá acontecendo! Tá, cadê o Nabi Nabi agora? Ai, meu Deus do céu, o que aconteceu? O que aconteceu com ele? Não é possível. Tá, esse aqui é o chapeuzinho dele. Ai, meu Deus, o chapeuzinho dele. É o chapeuzinho dele. Ai, meu Deus do céu, quem que pegou ele? Quem foi o safado que pegou ele? Agora que não arrumou um casal, fei? Agora que não arrumou o bagulho? Ah, não é possível, não é possível. Pô, era finalmente final feliz, a Nabinalina até saiu correndo. Pô, cara, que dó, véi. Pô, eu fiquei com dó agora. Pô, e aí, rapaziada? O que nós faz agora? Tá, eu chamei a Spider. Fique longe das portas e janelas. Tá, eu fiz isso. Pra onde eu vou agora, meu Deus do céu? Eu tô meio perdido. Eu tenho que vir aqui? Será que foi o Stinger Flynn que pegou ele? Não, se o chapeuzinho tá, foi pra cá... É, faz sentido dele ter foi pego pra cá e foi puxado pra lá. Tá, pra onde eu vou agora? Como é que não mudou nada, né? You have overstayed your welcome here. I even made you an offer, but guess what? Accepting it is long overdue. Don't worry, I won't get rid of you or collect you just yet. I was never one to abide by waste. An old friend needs you a lot more than I do. They too are on a path to achieve peace of mind. I already have more than enough subjects to move forward with my aspiration and my ultimate mental refinement. You just take a little nap while I transfer you to where you're meant to be. Sai correndo! Sai correndo! Oh, esse Stinger Flynn é chato, viu? Chico. Hey, you. You're finally awake. Meu Deus do céu, Can't Bambam. Can't blame me for taking a nap. Feels like we've been in this car forever. Tá. So, Stinger, when are we arriving at this place called
speech. I believe we are lost. Ai, meu Deus do céu. Se perdeu. Ai, meu Deus do céu, o que tá acontecendo? You had one job and you messed that up somehow. I am struggling to locate the being who has... Oh, Nap Nap vindo! Can you at least put some music on since we're gonna be out here for a while? Que isso? That's what I'm talking about. Fila, what do you think about this? Tenho medo disso dar flag. Tenho medo disso dar flag. O que tá acontecendo, cara? Captain? Mano, eu sou o capitão do quê? Okay, decent answer. Can you stop vocalizing for just one second so I can focus on the road? What do you mean, focus on the road? We've been going in circles for hours. Never trust a jellyfish, am I right, Opila? Yeah. If your pathetic mouth utters another infuriating sentence, I will stuff your whole body in one of those stupid... Ah, buddy! Meu Deus. Ai, voltei a ser um ruim. Tá. Ai, meu Deus do céu. Por que eu sou esse bicho? Ah, a Slow Celine, ela veio correndo pra cá. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus, tá bom. Eu só aceito. Entendi. Não, meu Deus, nossa, achei que ia derreter. Nossa, achei que ia derreter muito. Nossa, peraí. Achei. Nossa. É, molecada, eu gripei feio mesmo, viu? Não recomendo. Peraí. Foi. Tá, e agora? Aqui, o segundo. Ah. Meu Deus do céu, tá? Ai, meu Deus do céu. Cara, que bagulho ruim. Oh, meu Deus do céu. Vai, fi. Pô, podia ser um pouquinho mais rápido esse negócio de dar tirinho, né? Ah, mano, que bagulho tenebroso! Tá, foi. Ah. Parabéns, envolvidos. Não é possível. Simplesmente derretido. Simplesmente derretidaço. Nossa. Não sei nem como acertei.
Beleza, o Givânio. Tem coisa aqui embaixo? Deixa eu ver se tem. É, molecada. Ah, tem um negócio ali, ó. Por que tá parecendo que eu tô sendo treinado? Tô entendendo isso não. É, então, tem um alvo aqui, ó. Ah, não faz nada não. É, sala não tem mais nada, tá? Vambora, né? Vambora, né? Vamos ver. Tá, sala com um monte de Givânio aí. Será que tá contando, na verdade, a história do Stinger Flynn? Pode ser, né? Meio estranho. Finally, you're waking up. Ai, I was getting really bored, and that fellow over there isn't much of a talker. Plus, it's scary here. That big green guy keeps checking in on us. I think he believes we're some sort of dolls. We could use that to our advantage to try and escape. He cannot know that we're alive. Ai, meu Deus. Every time we move or change something in the room, let's make sure that it's back to the way it was before he checks in on us again. This way, we can inch our way towards escaping, all while he doesn't suspect a thing. In other words, from his point of view, the room must remain unchanged. When he's close, the lights change color, so run back to your chair when the lights change. Entendi. I don't know where to start, though, so you give it a try. Tá bom, fia. Tá, tem que procurar as coisas. Ah, tá. Ah, não tenho culpa colocar. Oh, meu Deus do céu. Tá, coloquei de volta. Nossa, o Nabnab ele é derretido. Ah, meu Deus do céu. Quando que vai acontecer o negócio? Ah! Não, peraí. Peraí. Ui! Ui, foi. Quick! Sit down! He's coming! Tô chegando! Tô chegando, cheguei, fia. Ai, meu Deus. Mas quem que vive nós, pô? Beleza, o Jubu Josh é quem? É o guarda? Eu não tô entendendo. No, that's not how the secret club's entrance is supposed to be. Não entendi. Eu morri! Oh, Deus. O que eu fiz de errado? Ah, será que é a ordem das cores ali de tampar o buraco? Nossa, que trampo! Não é possível. Tá, fia, pera aí, aguenta aí. Eu acho que eu pus certo. Eu tenho que decorar esses quatro primeiro também. Pô, e a porta ficou aberta, eu tinha que fechar! Ah, mamei, mamamos. Olha aí, ó. Sala não tá igual. No, that's not how the secret club's entrance is supposed to be. Filha da mãe. Sem vergonha. N de narigudo. Vamos guardar a ordem das cores. Eu vou fazer assim. Eu vou fazer um N, né? O N ao contrário. Tá, é cinza, vermelho, verde, amarelo. Cinza, vermelho, verde, amarelo. Tá. Vamos guardar isso aí. Cinza, vermelho, verde, amarelo. Tá certo? Tá, pera, calma. Tá certo ali. Não é possível. Eu vou te ajudar, mas calma. Não, pô, agora tá tudo certo! Pelo amor de Deus!
I think my brilliant equation might have screwed us up. Ela ferrou o plano todo e aí eu que tenho que morrer?